Acho que a transformação começa pelas pessoas, né? Tem as pessoas como centro e principalmente a agilidade que elas querem ganhar dentro do dia a dia. Mas as pessoas que vão colocar essa tecnologia na prática, que vão fazer essa digitalização de uma empresa, de um mercado ou de alguma questão cultural, você precisa sim das pessoas como um movimento, né? Acreditar nas pessoas, que algumas vão aderir mais rapidamente, outras não, mas todas vão aderir na medida em que encontrarem uma utilidade para aquele ferramental, para aquele sistema, para aquela aplicação que ele está tendo acesso. O que trava as pessoas em desenvolver um processo que é essencialmente humano é não ter como tangibilizar e equacionar o investimento, né? Então, felizmente, acho que tem coisa mudando, acho que eventos como esse, diálogo, processo, estudo acadêmico mesmo nesse sentido, isso é uma evolução constante. Acho que quanto mais isso acontece, mais a gente encurta esse tempo necessário para dialogar, implementar e tudo mais. A ADP, ela é o segundo maior parque de automação no Brasil. Por isso que a gente tem um índice de assertividade que passa de 98% no cálculo de uma folha. Então, transformação digital, gente, não é pela tecnologia, não é pelo buzzword, não é pelo trend topic, não é para falar que vocês estão modernos. É para trazer eficiência e consistência para o negócio de vocês. Então, a gente não vai conseguir construir tudo isso, definir, enfim, um novo modelo de atuação se a gente não tiver as pessoas, de fato, compradas com essa ideia. Né? Quando eu falo pessoas, não é só pensar no nosso cliente, não é só pensar no nosso funcionário, é esse mix. Né? Então, o nosso desafio dentro da consultoria é conseguir atuar de uma maneira mais estratégica. Não existe inovação sem diversidade. Então, se você quer dar um passo, ele tem que ser um passo corajoso. Ele vem de ações como essas, que são uma mistura de missão, valor, mas também investimento. E investimento não é só um investimento de dinheiro. Ter vocês do RH, por exemplo, trabalhando para isso acontecer, é um baita investimento na empresa. Ela só realmente ela vai servir para alguma coisa se o colaborador ter uma utilidade real. Você vai ter que descobrir o que, sua empresa está fazendo com aquele produto digital para o consumidor, para o cliente e para o colaborador, né? E a gente começou a olhar, né, e falar, bom, como é que a gente facilita? Como é que a gente facilita a entrada desse time todo dentro da tecnologia? Como é que a gente coloca esse colaborador no centro? Eu agradeço a ADP mais uma vez pela confiança, pela parceria, né, por ter criado com a gente esse encontro, que eu acho que assim, tem um saldo super positivo. A Atie, por nos abrir a casa, né, essa casa linda, e a participação de vocês, que foi realmente incrível. E todos vocês aqui da mesa que contribuíram ricamente para esse debate. Tá bom? Obrigada, gente.